Você é aquela pessoa que tem o bruxismo que incomoda, que tem uma dor aqui na nuca, que muitas vezes tem até um zumbido que não melhora com nada, tem um desconforto aqui na região occipital, na região do trapézio, na região de cabeça. Você é essa pessoa? Existe um tratamento para o nervo occipital que pode te ajudar, chamado radiofrequência pulsada do gânglio de C2, onde através de um raio-x e uma sedação a gente coloca uma agulhinha lá nesse nervo e trata ele, a gente desinflama. Você é essa pessoa? Você tem esses sintomas? Deixa aqui nos comentários.